Conexão Retrô é um oferecimento da Zaft Doces. Os doces da sua infância você encontra aqui. Zaft Doces, Rua Dr. Lúcio Malta, 391, Jacareí, São Paulo. E aí pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer marshmallow no palito. Primeiramente vocês pegam um palito assim, ó, no meu caso aqui é um galho de árvore, tá até um pouco sujo aqui já que eu já comi bastante. Pega um galho de árvore, então pode ser aqueles palitinhos de churrasco, certo? No meu caso aqui tem galho de árvore, faltou palito aqui em casa, a gente fez de uma forma mais arcaica mesmo. Pega seu palitinho, ele tem que ser um pouquinho comprido. Marshmallows, esse aqui é o marshmallow original, aquele padrão americano mesmo, certo? Um pacote desse você vai pagar R$ 8,50, foi o que eu paguei aqui, ó. Aí você pega aqui o seu marshmallow, espeta aqui no seu palitinho, certo? Pode colocar quantos você quiser, quantos couber. É bom deixar ele meio bolinha assim, ó, que cabe mais. Vamos pôr, vamos pondo. Isso. Cadê mais um? Certo, aqui ó, coube 4 marshmallows no palitinho. Agora vamos lá pra fora que eu vou mostrar pra vocês como colocar ele na fogueira. Bom, a gente já tá aqui no nosso foguinho. A gente fez aqui um pouco de fogo com carvão mesmo, é mais rápido de fazer. Aqui tá o nosso palitinho de marshmallow. Aqui fora tá escuro, tá de noite. Eu espero que esteja dando pra vocês verem tranquilo. Então você pega o seu palitinho de marshmallow, não coloca ele muito fundo no fogo, mas coloca ele aqui, ó, no começo do fogo e deixa ele rodando. Pode deixar ele rodando, ele vai começar a ficar escuro. Ele vai ficar escuro não é por causa do carvão, o açúcar dele tá queimando, começa a ficar meio dourado. Vai rodando para ele não ficar dourado num lugar só. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Vai ficando assim, ó, meio dourado. Não tá bom ainda. Mais um pouquinho. Quando você começar a sentir cheiro de açúcar queimado, um cheiro parecido com baunilha, é porque ele já tá bom. Então, no meu caso aqui, ficou ótimo, ficou no ponto. Agora vamos voltar lá pra dentro. Bom gente, no final o marshmallow ficou assim, ele fica um pouco escuro mesmo. Não é aquela coisa bonitinha que a gente vê no desenho. Ele parece um suspiro derretido. Quando o marshmallow tá bom, você vai apertar ele e ver que ele tá bem gosmento. Porque na verdade o marshmallow ele é meio durinho. Vou pegar um pra vocês verem. Isso. O marshmallow quando tá cru, vamos dizer assim, ele é bem durinho. Parece uma borrachinha mesmo. Quando ele tá feito ele fica assim. Parece um merengue derretido. Certo? Fica meio escurinho. Fica bem maleável, bem molinho. Agora eu vou provar pra ver se tá bom. Gostoso, viu? Ele assim cru, quase não tem gosto de nada. Quando a gente derrete ele, ele fica mais açucarado. Fica parecendo realmente uma coisa bem parecida com suspiro, com merengue. Então ele fica escurinho assim, fica fofinho, meio grudento. Mas esse é o ponto certo. É gostoso, não é tão gostoso quanto o chocolate ou os doces que a gente come no Brasil. Mas é gostosinho sim, a gente reunir a família e comer um saco desses marshmallows aqui no fim de semana, até que vale a pena. Certo? Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele curtir. Comenta aqui embaixo a sua opinião. E falou, valeu, abraços. Até a próxima.